Não, é baixo, é alto. Virou campo aqui agora, é? Ó, vai, vai, bata ali. Olha. O bichinho aqui é bolo. Mas, mamãe, você não ganhou uma bolinha de presente? O bichinho que é bolo. Foi um bolo pra dividir com um monte de gente. Foi. Só porque é seu aniversário, você come bolo o dia que você quiser. Foi. Desculpa que a mamãe não vai fazer. Pra você. Oxi. Nessa data querida. Muita felicidade. Oxi. Muitos anos de vida. Passa pra Bela lá. Teve bolo pra ela, acredito! A mãe sabia de tudo já, viu? Eu também sabia, fui bom ator. Todo mundo sabia. Fui bom ator. A cara dele. Pode parecer a Prada. Bate você. Cadê? Deixa eu segurar mais um pouco. Esse primeiro pedaço foi parado. Tá deixando entrar, né? Foi, tá do bolso. Primeiro pedaço foi parado. Não foi? Ele pensou que não ia ter surpresa. Olha, cara. Ele pensou que não ia ter um bolinho. Olha, cara. Olha a minha dinda no fuso aqui. Eita, que bolão. Ei, a gente chegou desse. Olha o tamanho do bolo, Samuel. Primeiro pedaço vai ser pra quem, Samuel? O homem foi. Errei, um homem feio. Samuel, vai ser pra quem? Olha aqui pra mim. Virar nos olhos. Eu que fiz. Eu pra roubar de jogar. Olha aqui, Samuel. Seu bolo. Samuel, eu que fiz. Ela te fez chorar. Eu que fiz. Eu que fiz a surpresa. Vai, Samuel, decide logo. Tem o primeiro e o segundo. Decide logo, pra quem é o primeiro pedaço? Samuel, eita, deu pro pai que não tá. Ah, o pai aí, o primeiro pedaço! Pro papai! E o segundo? Agora o segundo é meu, né, Samuel? E a Camila, vai fazer? Segundo! Meu, desci! Oxe, Fanny! Obrigada, meu amor! Ai, gente, o segundo pedaço! Eita, Carol! Carol ficou triste, gente! É, ela fez o bolo no meu segundo! Olha a cara da Carol! Nossa, a mãe sabe, né, que tem duas Carol aqui! O refrigerante, gente! O refri, olha lá, o refri! Qual Carol que eu tô falando? Oxe, é duas carol, é? Olha o refri lá, ó. Qual é que é refri? Vamos tomar refrigerante. Aí, ó. Estamos aqui no ventinho aqui, gente.